Pessoal, vamos falar da treta entre o Nassim Taleb e o Fernando Ulrich, que aconteceu ontem no Twitter. É, é, o nosso interesse é que a gente vai falar um pouco sobre o que aconteceu, mas nosso interesse é, são os argumentos que foram usados ali. Tá? Essa notícia foi sugerida pelo Ogeda. Obrigado aí a quem sugeriu a notícia e obrigado a você que está assistindo nossos vídeos aqui. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, o Nassim Taleb é um é, escritor e economista líbio né, é, muito conhecido. Ele tem alguns livros muito bacanas. Os livros A Lógica do Cisne Negro, Antifrágil, esses dois eu li. Esse, Iludidos pelo Acaso, eu confesso que eu não li ainda. Mas são muito bons os livros dele. E, de certa forma, se você lê esses livros aqui, A Lógica do Cisne Negro, Antifrágil, isso parece se aplicar ao Bitcoin. Isso assim é uma coisa direta de aplicação ao Bitcoin. E, uh, de fato, ele apoiava o Bitcoin, apoiou durante muito tempo, colocou como uma coisa bacana, negociava Bitcoin, coisa e tal, mas de repente, do nada, ele mudou de ideia. Eu tenho uma teoria sobre o porquê que ele mudou de ideia, mas eu vou falar sobre ela no final do vídeo. Antes disso, vamos entender que, o que aconteceu exatamente ontem, que é essa parte do que aconteceu, a parte da fofoca aqui do artigo, é a parte menos interessante. Eu quero chegar na parte dos argumentos. né? Ele então virou crítico do Bitcoin, passou a dizer que é um esquema ponzi, não sei o que lá, criptomoeda não serve para nada, não sei o que lá. E aí, o que aconteceu ontem, né? Vamos começar aqui pelo primeiro é, tweet do Nassim Taleb, que ele tá dizendo aqui que o, o problema do Bitcoin é, se tornar uma doença é da, a, a ilusão libertária de que uma transação entre dois adultos cons que consentem, né? Do, é, quando livre de coação é apenas uma transação entre dois adultos e não gera outros problemas. Né? E é, o mesmo problema é encontrado com a essa mesma ilusão segundo ele né? Libertário se mostra que é, é, com a questão do vírus recente né? da pandemia recente em que ele falou que é, isso não escala para os riscos é, coletivos? Né? Ou seja, o que ele está querendo dizer aqui? Né? Que uma, uma transação livre entre dois adultos não afeta apenas dois adultos, afeta outras pessoas também, e que é uma ilusão libertária uh, considerar esse tipo de coisa. Né? Vamos, a gente vai responder esses argumentos mais adiante. Aí o, o Fernando Urich respondeu que o Taleb está se provando ser um economista questionável. O problema descrito no post dele é aplica-se a qualquer comodidade durante sua fase de monetização ou seja o que ele está dizendo é que esse problema não é apenas o Bitcoin não é uma, liber, uma ilusão libertária é um problema que atinge absolutamente qualquer moeda e eh, nenhuma commodity se tornou dinheiro do dia para noite leva tempo para evol isso evoluir em um meio de, tro de troca geralmente eh, aceito de forma geral de fato qualquer eh, coisa para virar uma moeda tem um processo grande o primeiro passo é virar uma reserva de valor, né? Isso, é, isso o Bitcoin hoje em dia já é, mas é, a tendência é, uma vez moeda de valor, ele passa a ser usado justamente como meio de troca na forma de dinheiro. Então, embora nós libertários já usemos Bitcoin como dinheiro de forma geral e funciona muito bem, o fato é que é, vai levar um tempo até a sociedade como um todo chegar nisso daí, né? E, bom, o Nassim Taleb ficou nervoso ao ser chamado de é, economista questionável, né? Ele respondeu aqui, né, é um palavrão aqui, fucking idiot, né? Me mostre por que o Bitcoin deveria ser monetizado, né? Ou seja, o, o, o Nassim Taleb, acha, o problema dele é esse, ele acha que o Bitcoin é uma coisa ruim agora, ele não quer o Bitcoin. E ofendeu né, o Fernando Urit, coisa e tal, o Fernando Urich, aí teve a discussão depois, né? e o pessoal falou: Poxa, será que é difícil argumentar sem ofender, a coisa e tal? Quando alguém chama seus uh, coisas de questionável e ao invés de uh, atribuir os argumentos, uh, todas as apostas estão liberadas, tá tudo liberado, né? Então, ou seja, o Nassim tá falando que quem, quem ofendeu ele primeiro foi o Urich, e para isso o Urich uh, respondeu que uh, ele falou sim um argumento, não só ofendeu. Mas o seu ponto foi, foi notado, né? Não, não havia necessidade de usar essa linguagem, peço desculpas por aquilo. Então, ou seja, o que o Rich falou é que o, o, a resposta dele tinha o argumento lá, mas que talvez ele chamar isso de chamar de questionável pode realmente ter sido alguma coisa uh, exagerada, né? Foi, foi ofensivo e coisa e tal. Agora, eu não sei, né? Chamar de questionável parece uma coisa, chamar de fucking idiot é um. Eu estou para dizer que o Nassim Taleb deu uma exagerada aqui, o que mostra a, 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 o descontrole emocional dele nessa história. Né? Ele realmente está é, percebendo, está é, tá se isolando nessa posição dele. E aqui que eu quero entrar com um argumento que tem nisso daí. A mudança do Nassim Taleb foi muito nitidamente ligada justamente à questão da pandemia recente que a gente está vivendo aí. Ele eu imagino que pelo fator medo, isso é um, é um fator que está presente na vida de todo mundo, né? ele passou a considerar esse negócio, de, ele, ele comprou essa mensagem de que, ah não, pessoas vivendo a vida delas afetam a minha vida. Pessoas indo para a rua fazendo coisas podem me afetar. Né? É uma coisa que não faz sentido nenhum, não tem lógica absolutamente nenhuma, a gente já, já mostrou isso até matematicamente em outros vídeos. Mas, no final das contas, para quem está com medo, a última coisa que a pessoa tem é raciocínio lógico. Né? Se a pessoa está na rua, meu amigo, é só você ficar em casa, não ir para a rua, porque você não tem, como, não tem como essa pessoa te contaminar, não tem nenhuma, nenhuma forma dessa pessoa te contaminar. Então, no final das contas, é, é, eu, eu atribuo essa mudança do, da posição do, do Nassim Taleb à questão puramente emocional, não é? Ele desligou o cérebro dele e está agindo na emoção. Eu entendo que ele esteja assustado com a pandemia, muita gente está assustada com essa pandemia. É natural isso, e, e, e é uma mentira se eu dissesse, por exemplo, que eu nunca fui influenciado por minhas emoções ou coisa e tal, que a gente toma todas as nossas decisões de forma lógica e matemática e sem contar a emoção. Isso é falso. Somos humanos, todos nós levamos em conta este componente também. Mas o que deixa claro nessa, nessa visão do Nassim Taleb é que no caso dele foi uma coisa assim, muito marcante. Ele realmente é, é, colocou o medo na frente da lógica, é o que parece. E veja, é, é, nós, libertários, nunca dissemos que a transação entre dois adultos não tem nenhuma chance, é, uma transação livre feita entre duas pessoas não tem nenhuma chance de prejudicar terceiros. Existem as externalidades, externalidades né, negativas, positivas. Toda, toda ação humana ela tem externalidades e é lógico que existe sim esse tipo de coisa. Eu acho que no caso o Taleb está exagerando na questão da, da, da pandemia, porque ele particularmente está assustado com isso. Ele ficou assustado quando viu que muitos defensores do Bitcoin também eram, na, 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 na linguagem que esse pessoal, que os pandemínios usa eram negacionistas, né? Eles não acreditavam que essas lockdowns, lockdowns funcionem, esse tipo de coisa. E, bom, se isso é o crime que ele está atribuindo, eu sou culpado deste crime, eu admito. Eu sinceramente não vejo como pessoas saindo na rua prejudicam alguém que está em casa. Não tem lógica nenhuma disso. Se a pessoa está em casa, ela não vai ser prejudicada por quem está na rua. Independente do vírus ser grave, ser contaminante ou não. Não, faz, não tem lógica isso. né? E, ou seja, não é nem uma externalidade negativa. Não existe externalidade neste caso da Covid. Mas o que parece que virou isso daí, isso aí ligou lá o, o botão do pânico na cabeça do Taleb e ele assumiu essa coisa de forma muito, muito séria. Né? E a prova de que ele está agindo muito mais com emoção do que com razão nesse caso é esse tipo de comportamento. Né? Ok, o, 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 o Uist pode ter usado aqui um questionável, que é, um, de certa forma, não deixa de ser uma ofensa, mas é uma ofensa, vamos combinar, leve, né? É, Responder a isso com fucking idiot, né? O idiota. Como é que traduziria fucking idiot em português? Eu não vou traduzir, não. Deixa ficar na imaginação de vocês. É, é, idiota fudido. Eu acho que seria a tradução próxima aí do português, né? Enfim. É, dá para ver realmente esse ponto que eu tô falando. O problema do Taleb é emocional. Ele tá com um problema. Aí, o, a, a inteligência dele provavelmente ainda tá lá. Mas está sendo neste momento subjulgada pela, pela questão emocional. Eu espero que um dia ele se recupere disso, ele perceba uh, o erro dele. E repare que, além deste meu argumento, que não, é, não existe nenhum libertário tem essa ilusão de que a transação entre dois adultos não afeta mais ninguém, é lógico que afeta, tem as externalidades. Isso não muda a lógica libertária sobre isso, não justificar um governo uh, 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 criando condições, criando uh, coesão em cima disso. Porque, lembra. O governo criando coerção, de novo, também gera externalidade. Então, no final das contas, o, é, o, o nosso problema é, não é dizer que, ah, não, duas pessoas fazendo uma coisa não afeta ninguém no mundo. Não, pode afetar. A questão é colocar um governo para gerenciar isso não vai melhorar a coisa. Continua tendo um monte de externalidade, que pode ser até pior do que a externalidade original que estava ali. Então, esse tipo de efeito multiplicativo de segunda ordem, coisa e tal, são todas coisas que são é, derivadas de é, externalidades e que não, não, não mudam o, o cerne da lógica libertária acerca do Bitcoin. E o que o Ulrich respondeu aqui também faz todo sentido. O problema descrito de aplica-se a qualquer commodity durante a fase de monetização. Ou seja, se as pessoas usam ouro, também tem esse problema. Real, em papel? Meu amigo, a maior parte do tráfico de drogas, das coisas, digamos, erradas que são feitas com moedas, são feitas com uh, uh, dinheiro uh, físico, com notas de real, notas de dólar, esse tipo de coisa. Então, no final das contas, esse argumento de que ah, não, o Bitcoin pode ser usado para o crime, meu amigo, o, o real, o dólar, todas essas moedas já são usadas pelo crime. Aliás, são muito mais usadas do que o Bitcoin, porque na verdade o Bitcoin ele te dá uma, alguma rastreabilidade. A nota de real, a nota de dólar, ao contrário, é totalmente anônima, é totalmente ao portador. Então, assim, é, é, não tem lógica nenhuma esse argumento do, do, do Nassim Taleb. E dá para ver que o fato de ele colocar esse troço aqui, inclusive ligado com a, pandem com a pandemia, né? é, é, mostra realmente qual é o problema que a gente está tendo aqui. É uma pena que ele esteja com essa com, com o emocional dele descontrolado aí com a pandemia. Eu entendo isso, é, é, lógico, não acredito que seja, é, do ponto de vista lógico, para mim não muda nada. Eu continuo apoiando o Nassim Taleb. Do cisne negro e do antifrágil, que eu acho que são muito bacana, e eu tenho certeza que esse cara vai voltar algum dia aí, vai superar esse medo dele e vai voltar a enxergar o mundo pelas lentes da razão ao invés das lentes da emoção. Enfim, essa foi a treta, e espero que vocês tenham entendido aí um pouco dos argumentos também se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos. E vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https://ancap.su, clicar lá em sugerir uma pauta, colocar o link da notícia. Pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.